Beleza, galera? Foi mal, foi mal. Garganta cocô. Então é isso, galera. Voltando aqui, dessa vez a gente vai enfrentar o chefe. Eu estou um nível mais forte. Apenas um nível. Porque faltava pouca experiência. E eu upei aqui mesmo, naquela sala cheia de ameba. Nessa sala aqui. Nessa que tem uma sala embaixo aqui. Aqui, ó. Nessa sala tem aquela ameba lá que é... que fica piscando. E eu esqueci de deixar o jogo em tela cheia. Então vamos deixar o jogo em tela cheia. Aí, tela cheia. Vocês estavam vendo minha área... Tava vendo minha... minha barra de tarefa, tava vendo horário, tava vendo tudo. E agora o jogo tá em tela cheia. Então, vamos lá. Aquele monstro lá atrás não é a morte. No último vídeo, num comentário, falaram que se usar a alma da mandrágora acontece alguma coisa. Então, se vocês tiverem a alma da mandrágora, usem ela aqui, que eu acho que aquele bicho vai vir pra cima. Daí, é um dos monstros secretos do jogo. O monstro, que o jogo tem um monte disso, um monstro secreto. Então, vamos para a nossa... vamos equipar nossas almas. Equipem a alma do... aprendiz de bruxa, não. Bem, da primeira vez que eu zerei, eu me virei com as almas que eu tinha. E como eu não tenho as mesmas que eu tinha antes, eu vou me virar com as almas que eu tenho agora. Que eu já até testei já e já derrotei o chefe usando as almas que eu vou usar agora. A alma da bruxa. A armadura voadora pode ajudar também, então deixa. E as armas podem ser essas mesmo. Só equipem a alma da bruxa só. Pra vocês atacarem raios teleguiados. E também tem essa combinação, que é bem complicada. E lembrando que se não der tempo de usar a combinação, dá merda. Aí, ó. Filho da puta, para o tempo aí. Aí, ó. Já comecei apanhando. Eu vou precisar ficar um pouco quieto, galera. Então... aí, ó. Ó, que gay. Ó, o gay. Aí, ó. Viu? Ele parou o tempo e me acertou. Sempre quando ele der essa agachada aí, ele vai parar o tempo. E ele taca facas também. Ele é tipo o Volvo. Ele me lembra o Volvo, não sei porquê. Ou o Edward Mão de Tesoura. Vocês lembram, né, quem que é o Volvo? É do Soul Calibur. Ou o Edward Mão de Tesoura, sei lá. Opa. Essas facas aí dá pra você cortar o curso delas com espadadas. Aí, tomei na cara. Vamos usar a alma da bruxa, né? Um ataque. É, então. Ele tem outros ataques de parar o tempo. Vai usar aquele de novo. Ó que mentira. Ele tem outros ataques de parar o tempo. Gay. Gay do caralho. Sua bicha louca. E bosta. É. Da outra vez eu tinha uma alma que... que... opa! Que... é basicamente pular e acertar. E ele fala umas paradas em japonês. Vocês viram? Ele acabou de falar... entendeu os movimentos, sei lá o que ele falou. Ele vai parar o tempo de novo. Ai, cacete. Aí, ó, reparem que se você relar nele, você perde mais vida do que quando ele te ataca. Opa, gay. Aí, façam o círculo. Quer dizer, o selo. É um 8 com corte no meio. É difícil, mas não tanto. Aí, matamos ele. Aí, pegamos a alma do Zephyr. Que aqui ficou traduzido porcamente como Zephyr. É, agora a gente pode parar o tempo. Pô, vamos pegar a orb aqui. Podemos parar o tempo. Isso vai ajudar bastante. Pode crer que vai. Então tá. Vamos entrar aqui dentro. E salvar o jogo, né? Porque acabamos de derrotar um chefe. E derrotei ele de primeira, mano. Foi mais fácil do que o chefe da torre. E vamos lá. Mas esse chefe é complicado mesmo. Eu tive que dar umas treinadinhas antes. Mentira. Eu treinei uma vez e derrotei ele de primeira. Daí eu parei. Não joguei mais. Só pra você ver como é que ele é complicado.
Mas é sério, da primeira vez que eu enfrentei ele, eu sofri bastante. Aqui, sala de teleporte. Vamos descer aqui pra baixo aqui. É, porque descer pra cima não dá, né? Competente do caramba. Vamos pisar aqui. A parede vai explodir. Não entendi essa. E aqui a torre do relógio vai continuar. Até porque o... tem que continuar, né? Os caras é filho da mãe. E aqui já temos medusas de cabeça dourada. É, aqui não dá pra gente passar. Então vamos voltar. Vamos fugir desse lugar, baby. Não, não vou cantar música aqui porque... Ô, caramba, velho. Eu sempre esqueço dessa... dos espinhos. Aí, caramba. Aí, vamos esperar a plataforma voltar. E agora, aqui nesse lugar só tem medusa dourada. E elas petrificam. Medusa dourada. Então tá. Vamos passar o teleporte. Porque aqui não tem mais nada pra fazer. Exceto uma sala lá embaixo, lá, não. Aquela lá é Gold Door. É, vai, vamos tentar subir aqui. Aí já era. Então, a gente ainda tem que passar na Gold Door, velho. Mas a gente não tem nem perto do dinheiro que a gente precisa. Vai, vai, vamos. Depois a gente vê esse negócio das Gold Door aí. As Gold Door nem tem item tão bom assim também, então foda-se. Então tá, onde que a gente vai vir? Aqui, onde que a gente vai? Aqui. Putz, cara, pra falar a verdade, eu esqueci onde a gente vai. É, eu esqueci onde a gente vai. Eu sou muito burro, mano. É... putz, cara, onde que a gente vai agora? Ah, vai. Putz, velho, eu esqueci onde é que a gente vai, mano. Que bosta. Vamos vir pra cá pra pensão. Só pra dar uma explorada ali onde a gente não foi ainda. Na verdade, eu sei onde a gente tem que ir, só que eu não lembro como que chega lá. É, nível sobe. É. Deixa eu dar uma volta aqui. Aí. Aí, agora a gente vem pra cá. Dinheirinho. É, vamos passar pra cá porque eu acho que tem alguma coisa pra cá. E eu ainda acho que nessa sala tem alguma coisa que eu não sei. Ah, é verdade. Pra quem não vai prestar. Quem que lembra da última vez que eu entrei nessa sala? Deu merda. Deu muita merda. Melhor a gente deixar aquela sala pra lá. Eu esqueci onde a gente tem que ir. Então... eu vou voltar lá na Yoko. Brinks, não vou voltar lá não. Eu sei onde tem que ir, só que eu esqueci onde, como é que chega. É... se eu lembro. E ainda tem que enfrentar mais um chefe ainda. Isso se eu conseguir lembrar onde tem que ir. Mas eu creio eu que é aqui. Então a gente vai pra lá. Porque. Que eu sou. Eu esqueci onde é que tem que ir mesmo. É porque tem uma ordem certa pra enfrentar os chefes. Porque se você for enfrentar um e depois você for enfrentar o outro. Quer dizer, se você enfrentar numa ordem diferente, dá merda. É. Não é que dá merda, é que você vai ter que ficar voltando pra trás. Eu tô tentando fazer com que não tenha que voltar pra trás, igual já aconteceu. Igual acontece na maioria dos meus detonados de Castlevania. Que eu vou num lugar e depois não é pra ir naquele lugar ainda, porque não dá pra passar. E já aconteceu isso, que foi o que aconteceu nessa sala aqui. Não era pra mim ir lá e eu fui lá, porque eu esqueci que sala que era lá e deu merda. Então vamos prosseguir pra cá, porque eu acho que é pra cá. Aí, o cara dá Shoryuken. Mas não é nada demais, porque a gente já tá meio forte. Até o Frank só tirou 40 de vida. Antes ele tirava 60. E sem contar que agora a gente tem mais vida também. A gente precisa dar uma desse cara, só pra constar, só. Aí eu não consigo acertar ele, porque sou... aí já era. E ele não vai derrubar a alma dele tão fácil, porque a alma dele é nível 3. Ó, nível 3 de... pra dropar. E não é nível 3 qualquer, é nível 3 alto. É elite. É aqui mesmo que a gente tem que vir.
É só a gente equipar a alma do rei das marionetes. E vamos lá. Reparem que eu usei certinho. Vou ficar aqui em cima desse boi aqui. Cuidado com essa guilhotina. O maluco não derruba a alma dele. Eu preciso da alma dele pra ontem. E ele não derruba a alma. Essa parada aqui não tentem passar. Passar antes dela cair, porque é impossível. Você tem que esperar ela cair, depois esperar ela subir e passar enquanto ela tá subindo. E chegamos no inferno subterrâneo. Ó, que gay, velho. Não sei se vocês repararam, mas eu nem uso ataque especial direito. Aí, ele não me ajuda. Aqui embaixo é o save. E ali em cima é mais um chefe. Só que aquele chefe é mais chato, só isso. É porque é aquele chefe aquático, manja. Nossa, velho, que bosta foi essa. Tem que trocar a alma. Eu quero usar o da Fenir. Ah, não, vou usar a da bruxa, porque a da bruxa gasta menos. Gasta menos mana. E já era. É, não deu pra acertar de baixo. E já era. É, aqui é chefe. Mentira, ainda tem que enfrentar esse gay ainda. Esse cara é chato, só pra constar. Eu vou usar o save state aqui. Só pra não ter que voltar lá. Reparem que esse chefe tem um selo mais simples. Ou seja, teoricamente era pra gente enfrentar esse primeiro. Aí, ó. Tá aí ele. Ah, lembrando, eu esqueci de colocar as almas certas. A alma da bruxa não é muito boa contra ele. Mas vocês podem estar usando, sei lá, a armadura machado. Cuidado com os espinhos de gelo. Aí, ó. Sigam as bolhas pra saber onde ele vai sair. Errei ele, ó. Só pra vocês verem como eu tô bom de mira. Errei de novo. Mas era pra mim ter acertado, teoricamente. Aparece, filho de Deus. Aê, carai. Tem que combar mesmo. Comba nele. Aí, ó. Ele deixa essas plataformas de gelo. Mas só usem elas se vocês quiserem andar mais rápido. Ah, caralho. A cabeça dele relou em mim. Isso soou bem gay. Aí. A cabeça dele relou em mim, que gay. Aí. Quando ele fizer isso, também dá pra acertar ele. Cadê ele? Aí. Também dá pra atacar o machado nessa hora, mas é que minha coordenação motora não me permite fazer uma proeza desse tipo. Eu tô muito ocupado desviando das paradas. Aí, ó. Devia ter atacado de novo. O machado. Mas ele tira pouca vida. É só a gente que tira pouca vida dele também. Então não dá muito certo. A gente tira pouca vida dele, ele tira pouca vida da gente. E a luta fica demorada. Ai, caralho. De novo, mano. De novo, ó, o crânio dele bateu em mim. Nossa, velho. Aí, cara. Nossa, velho, eu sou muito lesado, velho. Tá me acertando toda hora. Sorte que ele só tira pouca vida. Cadê? Não é como se eu fosse deixar. Aí, já era. Se eu não me engano, é assim, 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 assim. É, nem foi tão difícil. E aí, cadê a alma? Ele vai dar uma alma pra gente. Aí, ó, ganha a habilidade de se mover embaixo da água. Aí, ó, viu? Então, no Castlevania Out of Sorrow a gente tinha que fazer aquela putaria toda hora de ficar trocando as almas. Aqui não. Aqui é sussa. Aqui tem essa bodega nova aí. Que é como se fosse uma estrela do mar. Na verdade é uma estrela do mar. Morre, filho. Aí, ó, aqui tem aquele baú de mentira.
E já era. Eu tô com uma armadura. A alma da armadura machada ainda. Tem que trocar pra dar bruxa. Aí, vamos descer. Eu vou jogar só até achar o próximo save point. Daí depois eu paro. E aqui tem essas cabeças de peixe aqui. E tem essas agulhas também. Essas agulhas é o seguinte. A gente precisa da alma dela. Na verdade, a gente precisa da alma dela pra fazer um martelo mais forte. Mas... ah, nem compensa, velho. Cara, vamos explorar aqui pra cima. Ali em cima tem uma armadura. Aí, vai. É uma armadura ali. Aqui um peixe assassino. Cuidado que ele morde. E a música dessa área é bem boa também. Bem boa. Oh, isso não existe na língua portuguesa, filho. Bem boa. É, não existe. Na verdade, existe. Corta de malha. Deve ser... não deve ser melhor que a jaqueta. Ah, nossa, na verdade é. É um ponto de defesa mais forte. Então, a música dessa área é bem... bem legal também. Mas eu ainda prefiro a da torre ainda. A da torre é muito foda. Tem uma poção. Ei, caralho. Aqui a gente vai ter que quebrar se a gente quiser passar pra lá. E já era. Putz, cara. Esse jogo não tem tanta passagem secreta. Então toda vez que eu fico muito tempo sem abrir alguma passagem secreta, eu acho que eu tô esquecendo alguma coisa. Tá, vamos vir pra cá. Aí já era. Aí, aqui tem uma comida enlatada. É, parece que o poder da bruxa não arranca muito dos peixes. Joga uma cabeça de peixe. Nunca peguei essa alma antes. Vou ver só por curiosidade. Ah, que bosta, velho. Nossa, mano, que lixo. É, o efeito dela deve ser melhor fora da água. É, estamos aumentando de nível bem rápido. Ah, mano, vamos trocar, velho. Essa cabeça de peixe aqui é muito ruim. É muito ruim, velho. É. Vamos prosseguir. O som anda muito devagar na água. Aí. É. Agora a gente entra aqui. E aqui tem um bicho novo. Que é esse monstro de água. Ele, a alma dele é alma cinza, velho. Então é aquelas almas de habilidade mesmo. A alma dele deixa a gente se movimentar mais rápido embaixo da água. Mas o que acontece? Drop rate. 3. É, se eu não me engano, o drop rate é 2%. 2% de chance de dropar a alma. Ou seja, é muito difícil, velho. Aqui tem essa dama de gelo, todo mundo conhece ela. Ela apareceu em vários Castlevania. E... só que ela não é muito... não, ela é legal. Eu gosto dela. Então, aqui tem esse jogo aqui, que é tipo aquele jogo de circo lá. Que você tem que acertar o sino. Você bate aqui, a bola sobe e você acerta o sino. A única arma capaz de você fazer essa coisa é usando o martelo, que no caso... martelos, como no caso a massa. Aí, ó. A massa, quer dizer, esse tipo de arma evolui até o nível 3. Evolui 3 vezes, ou seja, cada nível chega a uma bola. Como essa aqui é o nível 1, ela só chega no primeiro sino. A segunda chega no segundo sino e a terceira chega no terceiro. Lógico. E a força da arma não importa. É só esse tipo de arma mesmo que consegue erguer a bola. Bola de ferro. Então, então não tentem com essa espada, por exemplo, porque não vai dar certo. E se vocês quiserem, é por isso que você precisa dar uma daquelas agulhas lá, daquela bola cheia de espinho. Aquela lá, ela evolui o martelo. É, aqui é um daqueles lugares lá que você só pode entrar pelo... só pode
Só abre pelo lado de dentro, vamos assim dizer. Mas, então tá, vamos lá, minha garganta já tá podre. Mas até que hoje demorou, porque o tempo tá meio frio, tá meio chuvoso, tá úmido. Então, demorou pra ela ficar seca. Aqui vai ter um inimigo chato. Todo mundo lembra dele, né? É aquela vadiazinha louca lá. Ô, loucona do caralho. Ela é chata demais. Vocês viram que porra foi essa? Ela tacou uma rosa branca e a rosa ficou vermelha. Que porra é essa? É, esse daí é o poder do Afrodite de peixes. Rosa sangrenta, se não me engano. Ele taca a rosa prende. A rosa é branca, daí ela suga o sangue. Ela acerta o seu coração, suga seu sangue e ela fica vermelha. Apesar do Cavaleiro de Peixes ser meio... Apesar do Afrodite de Peixes ser um pouco viadinho, esse golpe é até que legalzinho. E não era pra rimar. Foi ao acaso. E eu não chego no save point logo. E aposto que você está adorando que eu não acho o save point. Porque daí o vídeo fica maior. É, aqui tem outro daquela lá. Ai, fela, sua, ela mudou o poder. Aí já era. Se eu não me engano, o save point vai estar pra cima. Aqui, ó. Ah, a gente precisa da alma desse cara também. Vocês querem fazer o final bom do jogo? Pega a alma desse maluco aí. Ixi, mano, não é pra cá que vai estar o save, não. Ih, caralho. É, se eu continuar tomando porrada, eu vou ter que usar a alma. Aqui vai ter aquele monstro lá ou não. Aqui tem 2.000. 2 milhões de reais em barras de ouro que valem mais do que dinheiro. Até que a gente tá forte, até esses tritão aqui não costuma morrer com um golpe só. Apesar dele ser uns fracotes do caramba. Se eu não me engano, não, ali é uma sala de teleporte. A sala de save é em outro lugar. Mas vamos abrir ela aqui. Aí já era. Vamos só desbloquear ela, por assim dizer. Ai, carai, carai, carai. Essa alma é boa, velho. Eu nunca usei ela antes. Pegamos um cogumelo. Cogumelo alucinógeno. É, então tá. Estamos morrendo. Vou usar um item aqui. Vou usar essa poção aqui. Eu já tenho vida demais pra ela conseguir encher uma tão considerável de vida. Alma do Tritão. Quando eu tava jogando pela primeira vez, a alma desse filho da puta foi a que eu mais consegui, velho. Toda hora que eu matava ele, vinha uma alma de tritão, mano. E a alma dele nem é tão boa. É, por isso que vem bastante. Ó que porra, velho. Que porcaria. Vem, deixa ele parar. É um lixo essa alma. Atira um jato de água. Se fosse igual ao do Castlevania Out of Sorrow, até que ia ser legal. Mas o som faz uma posição tão podre que eu acho essa alma uma bosta. É horrorosa. Aí, raridade 2, até que não é difícil pegar a alma desse maluco. E cadê o save? Ah, o save tá pra cá. Aí. Nossa, velho, já veio. Aí, pronto. É, pra você fazer o final bom do jogo, você tem que ter 3 almas. Que é a do Ukobek, que causa incêndios. A alma da armadura de machado. E a alma do palhaço assassino. Tendo essas 3 almas, dá pra você fazer o final bom do jogo. Eu já vou explicar. Eu vou explicar quando chegar a hora. Então, chegamos no save point e, como prometido, eu vou terminar o vídeo. Então é isso, galera. Nesse vídeo foi só. Comente se quiser, avalie se quiser. Falou e até a próxima.